want to be someone else. All we want is please. Giving us, giving no time to breathe. This is our identity. Como é, mano? Ganda moto, já? Estou a curtir. Até o quê? Toyota? Oh, ganda cenário. Yeah, mandou pausa, mandou pausa. Estas têm sido mais ou menos as reações da malta do bairro. Já este tem sido o feedback ali por Cascais. Oh, Salvador, carro é este? É spec querido, spec fofo, não se aguenta. Perceberam a ideia, né? Finalmente a Toyota acertou aqui com um design atraente, europeu e que vai vender que nem sushi do bom. Tá bom? Então vá, até para a semana então. Hã? Mais? Ah, então vamos falar aqui um bocadinho de cabo de design então. Então vá. Começando pela sigla CHR, que significa Coupé High Rider, a silhueta de coupé facilmente identificável aqui pelo tejadilho em preto, que fica muito bonito. Mesmo aqui de frente tem um design muito arrojado para um Toyota. E depois temos o High Rider, que no fundo é um crossover, que tem um bocadinho mais de altura ao solo, mas que tem, neste caso, o design inspirado numa forma de diamante. E, portanto, vemos aqui na lateral muitas formas esculpidas e baseadas num diamante. Esse design continua também lá para dentro. Cá dentro temos um design que é muito mais jovial do que todos os Toyotas que a gente possa alguma vez ter conhecido. Tirando este pequeno detalhe, que é o relógio digital que existe desde sempre. Pronto. Depois temos aqui este tablet, que é o infotainment, que domina aqui completamente a consola, mas tem boa visibilidade. E temos também todas estas linhas que continuam aqui pelas portas, que dá-lhe um ar também muito atraente. E, basicamente, o tema do diamante que tínhamos no design exterior continua também cá para dentro. E, portanto, temos pequenos apontamentos desses aqui no teto, nas portas, aqui nas cavas, e funciona muito bem. Lá atrás, apesar da silhueta de coupé, dois adultos cabem aqui perfeitamente. Eu tenho quase 1,80m e estou absolutamente na boa. Atrás de mim tenho também uma bagageira com 380 litros, mais ou menos, que está na média do segmento. É bastante aceitável. Pronto, vamos dar uma voltinha? Vamos lá então. Já que esta é a versão híbrida, temos aqui um motor 1800 a gasolina, e temos aqui uma potência combinada de 122 cavalos. Em alternativa, temos também o outro motor mais baratinho, que é o 1200 turbo, com 116 cavalos, mais ou menos. A nível de prestações dinâmicas, eles andam ali ela por ela um com o outro, mas este anuncia médias de 3.9 litros ao 100, e a versão 1200 turbo anuncia médias a rondar ali os 5.9. As médias que eu consegui fazer com este andam ali mais perto dos 6 litros, confesso. Também andei assim mais descuidado. Mas quando andei assim com extrema paciência, houve um momento ou outro que andei com extrema paciência, consegui até fazer abaixo de 3, ou andei 3 e pouco, quase 4. Portanto, as médias são fazíveis, desde que haja o tempo e paciência. Mas também, basicamente, este CHR foi mais desenhado em vista ao cliente que passa muito tempo na cidade, no para-arranque, e, portanto, os consumos refletem mais isso. Em chegando aqui em sítios mais de autoestrada, por exemplo, o CHR já fica um bocadinho fora da sua zona de conforto. Há mais motor, há mais barulho, e as médias também estragam-se um bocadinho, confesso. Por exemplo, esta vertente mais híbrida, eu acho que é onde se aproveita melhor, é na cidade, porque em autoestrada ele vai sempre em esforço, vai sempre com o motor ligado e, portanto, não se consegue grande coisa. Mas, realmente, se eu mostrar aqui o ponteiro, que a gente tem ali a dizer Eco e Power, basicamente, se a gente agora está numa desaceleração, ele está a fazer o carregamento das baterias, mas eu vou acelerando. Se eu não passar com a ampulheta do Eco, eu consigo ir em modo elétrico. Assim que ele passa, pronto, já temos o motor a combustão a trabalhar e, portanto, a partir daí já vamos aqui com este barulhinho todo. Full power, está full, não faz mais barulho do que isto. Pronto. Então, falando das prestações, este CHR, aqui com a versão híbrida, tem uma velocidade máxima de 170 km por hora, que não é todo impressionante, e os 0 ao 100 são despachados em 11 segundos. Pronto, a versão 1200 turbo, a
apesar de ser ligeiramente mais fraquinha a nível de potência, despacha o 0 ao 100 numa décima de segundo menos, 10.9. Agora, para estas prestações, não deixamos de poder falar da caixa CVT, que está aqui presente em todo o sonoro que invade aqui o CHR. E é responsável realmente por este barulho, mas também é responsável por manter aqui o motor na faixa de rotação, que é melhor para cada situação. Portanto, é desconfortável o nível do barulho, é um facto, mas também, pois, privilegia a utilização deste motor 1800 para rentabilizar o máximo da sua potência disponível. Dinamicamente, o Toyota CHR é muito bem calçado, tem umas sapatilhas 225-50-18, nesta versão pelo menos, e apesar de ter uns pneus assim mais eco-friendly para privilegiar os consumos, tem muito bom grip. Ele entra muito bem em curva, mas nota-se que é pesadão, nota-se que é assim um carro que tem aqui algum peso extra que não devia ter. Dito isto, tem uma suspensão muito bem afinada, porque é basicamente um carro crossover assim mais alto. Eu acho que a suspensão controla muito bem aqui o drenado da carroceria. O travão esse é que requer aqui alguma habituação. Porquê? Lá está, temos aqui a parte da regeneração da energia, basicamente é feita no primeiro toque no travão, portanto ele começa a regenerar a energia. Só depois, quando travamos o resto, é que realmente entra o travão tradicional. E isso faz com que a travagem, às vezes, seja aqui um bocadinho esquisita para quem tem o contacto com este carro pela primeira vez. Mas tirando isso, depois é fácil a habituação, eu acho. Temos também aqui o tradicional modo B da caixa. Temos o D para drive e o B para regeneração. Portanto, podemos sempre nas descidas e nas chegadas aos semáforos usar aqui o B para ajudar a regenerar a energia. Portanto, havendo esse cuidado, otimizamos também os consumos. A direção tem bom feeling, é levezinha, que depois também torna-se fácil na cidade, porque é muito ágil, muito fácil de operar, mas depois em autoestrada ganha aqui algum peso e até fica bastante confortável para quem utiliza. Os bancos têm bom apoio, reparem, entramos aqui em curva e eu não ando aqui a dançar, como habitualmente acontece nos carros japoneses, portanto tenho bom apoio, ando aqui super bem. Todos os controles têm muito fácil acesso, é tudo muito explícito, não há aqui botões extra para complicar a nossa vida. A única coisa que eu tenho para implicar, e vocês vão perceber porquê, pelo menos no meu caso, é como acontece, só se alguma vez virem um CHR na estrada circular com 4 piscas ligados, não achem que o condutor se esqueceu ou que vai com uma avaria. Eu acho que é simplesmente porque eu, quando quero escrever no tablet, quando quero introduzir a localidade para a qual eu quero ir, normalmente apoio-me aqui em baixo, porque depois a conduzir uma pessoa treme imenso. E portanto, é os 4 piscas que estão aqui em baixo logo. Portanto, é dar jeito de uma pessoa apoiar-se nos 4 piscas para escrever o que é que seja. Portanto, podiam ter posto os 4 piscas aqui, mais ou menos, em forma de diamante. Que assim ficava, não havia dúvidas. A nível de rivais, até porque este é o segmento mais concorrido hoje em dia, temos o Mazda CX-3, que para mim ainda é referência a nível dinâmico. Temos o Honda CHR, que na minha opinião é o mais espaçoso, com mais habitabilidade. E temos o Juke, se bem que o Juke já está um bocadinho desatualizado, mas para o próximo ano vai vir aqui o novo renovado. Portanto, estamos muito ansiosos também para ver como é que vai sair. Falando então a nível de preços, que é aquilo que vocês querem saber, porque desde o primeiro minuto que vocês já viram o carro por fora, querem comprar o carro e tudo isto que eu estive aqui a fazer foi só enganhar. Pronto, tudo bem. Preços, digo-vos já. Temos a versão híbrida, que é esta que eu tenho aqui hoje, com preços a partir dos 28.400€. E temos a versão 1200 Turbo, a gasolina também, com preços a partir dos 23.700€. Que eu acho que são preços bastante aceitáveis para um crossover desta categoria. Portanto, em conclusão, eu acho que este Toyota é muito bonito, tem um design exterior e interior muito agressivo. A Toyota arriscou muito, mas eu acho que funcionou lindamente. É um Toyota, portanto, é fiável também, tem esse plus, mas fundamentalmente tem um ar cool e jovem, e eu acho que isso vai fazer dele um verdadeiro sucesso de vendas, está bem? Portanto, espero que tenham gostado, continuem-nos a seguir no Facebook, subscrevam o nosso canal do YouTube, e agora despeço-me com uma gazada, está bem? Até para a semana! Temos aqui um pequeno encontro também, um flash mob que mobilizaram agora aqui com velhinhos de terceira idade. O pessoal gosta muito de fazer estes encontros. É um domingo de manhã. É malta da missa.